Agora, em relação à base, Portuguesa ficou aí em função da pandemia. O time sub-20 da Portuguesa foi desmontado em 2020, veio a pandemia, montou um time a toque de caixa para o Paulista do ano passado, não foi bem. E esse ano, outra vez, a equipe mostra suas limitações. Os resultados vão sinalizando isso. Eu, particularmente, acho que base não foi feita para ganhar campeonato. Base foi feita para revelar, garimpar jogadores, né? E a Portuguesa sempre foi um grande celeiro. Mas sempre fica aquela pergunta: tem algum valor na base que poderá ser aproveitado? Então eu repasso a pergunta a vocês e estendendo. Quais são os planos para a reestruturação da base da Portuguesa? Eu sei que vocês ficaram com umas heranças aí, nada agradáveis. Né? Vou ser bonzinho aqui. Então, né, depois deixa eu, né, até voltar um pouquinho, né, a categoria de base aí, né, nosso departamento de formação é uma das maiores frustrações aí que nós temos, né? Eu falo nós, isso fala em nome do presidente, fala em nome do Fernando, né? Porque, né, todo mundo sabe, mas é importante a gente salientar novamente, assim que nós entramos, né, que o presidente assumiu, a base era terceirizada por uma empresa, nós conseguimos aí trazer de volta, né, todas as categorias de base para a Portuguesa, montamos aí um planejamento num departamento de futebol integrado, onde nós temos aí dentro do guarda-chuva nosso do futebol profissional, o futsal, as escolas de futebol, sub-11, sub-13, sub-15, 17 e 20. Mas infelizmente, né, chega a ser até cansativo bater aí nesse problema que, né, que o mundo vive, né, que é essa pandemia, parou, tivemos que, né, interromper totalmente, né, nós estávamos no início do nosso trabalho, um trabalho de observação e avaliação dos atletas que estavam ainda, que eram da empresa parceira, né, tivemos que parar com tudo isso. Né? Até para ilustrar um pouquinho do grande problema que ainda existe, nós na primeira competição, né, do ano passado, do Sub-20, onde nós abrimos um pouquinho mais o portão para poder fazer algumas avaliações, para fazer alguns jogos-treinos, o Fernando vai lembrar bem aí, e ficou até bravo com isso. Nós tivemos aí 10 casos de Covides aí naquela época aí do profissional e de funcionários. Então, rapidamente tivemos que fechar o portão, porque isso causaria um problema muito grande aí para a condução. Nós estávamos numa fase até muito importante da competição. Então, quer dizer, é uma frustração muito grande. O projeto, ele está totalmente pronto, está esperando só nós temos condições de colocar em campo essa questão aí. Nós temos certeza, né, nós trabalhamos aí com um período aí para início de outubro, novembro, aí dar início, né, com a bênção de Deus aí, estiver tudo bem padronizado a essa questão da doença, nós colocarmos em prática aí, paulativamente, as categorias, visando já a próxima temporada, tá? Mesmo assim, com um trabalho muito, né, muito enxuto, muito, né, com muito cuidado, não tendo muito aquela abrangência de uma captação muito grande, como tem que ser feito, né? Nós temos muitos atletas aí, né? Se nós olharmos aí, né, o Marcos, lateral esquerdo, jogou a competição do Sub-20 o ano passado, né? É um atleta aí considerado nível da titularidade da equipe, né? Nós temos aí João, nós temos vários atletas aí que participaram desse processo nosso aí e estão aí totalmente aí vinculados já ao profissional, à disposição do Fernando. Mas volto a frisar aí da minha parte, né? Nós vamos colocar esse planejamento em campo e nós temos certeza que em breve, muito rapidamente, a Portuguesa vai estar com a categoria de base muito forte,
onde todos nós aí lutamos e trabalhamos muito para que isso aconteça.